Mais uma edição da Pravaral, a última desta semana onde juntamos um escritor e um humorista. O escritor e a última -se... desta semana em geral também. É verdade, é verdade e, uh, e também Catarina era... Moura. Ora, uh, juntamos aqui o Afonso Reis Cabral, <laughs> também o Luís uh, Lubianco, Sim. Luís Lubianco que está em Portugal pela quinta vez. Lembras-te da primeira? A primeira foi quando? A primeira vez em Portugal foi quando? Foi... quando foi... 2013 eu acho. Que de vim com Fundos? o Porta dos Fundos. Foi um festival do Porta dos Fundos no Cinema São Jorge e eram várias salas de debate. A Maria Rueff, inclusive participou com a gente numa sala de humor, falando de humor de mulheres e hum. como, como mulheres fazem humor e enfim foi um encontro maravilhoso. Das outras vezes eu vim sempre com o Porta dos Fundos mais para apresentar o espetáculo portátil. Curiosamente, uh, vocês estão os dois Unidos por uma, por uma história que não é uma história, uh, não é uma história nada feliz. É uma história bem dramática. A história da, da Gisberta, uma brasileira vítima de transfobia que morreu tragicamente na cidade do Porto em 2006. Um, o teu romance é baseado nos últimos dias uh, que um, Gisberta uh, viveu e a, tua, e a tua peça, Lubienco. Parte de que princípio? Uh, a gente conta, na verdade, a gente faz paralelos da vida da Gisberta com a vida de outros LGBTs. Uhum. É, eu falo da minha vida, eu falo da vida de pessoas da minha equipe, histórias uhum. de pessoas que a gente foi colhendo daqui de Portugal e também do Brasil. E alguns personagens também fictícios. Que não, nós é só, não é só uma realidade brasileira que entra na tua, na tua peça? Não, é? não. tenho por exemplo, um fã português que observa a Gisberta e, e conta a sua versão sobre hum. a Gisberta. Assim como as irmãs da Gisberta. A Gisberta tem três irmãs que ajudaram a contar a história. E a gente personifica hum. em uma irmã só que também observa. O principal é que uh, esse lugar dela nunca seja ocupado. Sempre... Pessoas em volta dela tentando montar essa história junto com o público. Eu acho uh, muito interessante como é que a mesma história uh, consegue unir uh, pessoas do, dos dois lados do Atlântico né? uhum. uh, e, e como é que a mesma história pode dar uh, versões tão diferentes. Que, Como é que tu chegaste a esta história? Foi Afonso? foi por coincidência. É o teu segundo livro, não é? É o meu segundo livro, o meu segundo romance. Foi por completa coincidência. Eu um dia estava em casa, em 2016, a, a ler reportagens, a ler jornais online, e aparece uma, uma reportagem muito boa, muito extensa, sobre o caso Gisberta. Eu tinha 16 anos na altura, vivia no Porto, na altura. Uh, onde tudo se passou, lembrava-me, eu lembrava-me do caso, mas ficou mais ou menos uh, na minha memória, naquelas memórias latentes, uh, e ao ler a reportagem uh, foi instintivo, uh, eu soube que, que ia escrever um livro uh, sobre aquela história, mas, mas sem saber nada de mais, nada mais, nem, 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 não, não fazia ideia do que é que se depois tinha passado, como é que o assunto tinha sido encarado? Simplesmente a reportagem sim. uh, viu, viu ali um, um vazio. Havia é... um vazio para preencher com a ficção. E hum. Isso foi o que me levou à história. A história hum. dela é particularmente chocante quando se olha para os pormenores. Ou, ou... Porque falamos de uma há, de uma um pessoa pormenor, que foi vítima de homicídio, sim. não é? Mas todos os pormenores é que levam a essa há situação um, de transfobia, não é? Há um pormenor que, que me chocou muito e foi, e foi esse em particular que me levou a escrever o livro. É como é que há um grupo de rapazes. Uh, três, um, de três rapazes que encontram a Gisberta umas semanas antes do, do, dos acontecimentos e a ajudam e lhe dão arroz. Uh, isto impressionou-me imenso. E fazem isto, conhecem a vida dela, vai contando, vão, vão ficando mais íntimos, não é? Uh, e passado algumas semanas, tudo se inverte. Isto é que, é que me assombrou, não é? é a a lógica é do, muito... do, do grupo, né? que Sim. que na verdade você pensa, a gente está falando de abandono de todos os lados. Todos os lados. Né? Muita gente aponta esses meninos como assassinos e culpados, mas eles também são vítimas de uhum. exclusão e marginalidade, assim como Gisberta uhum. foi. Então, eles eram é o... muito novos. Que muito era, novos. Que, que eles tinham? Tem ideia? Tinham do, dos 12 aos 16. Uhum. Uh, eram, era, não se pode falar verdadeiramente. Eles não eram todos do mesmo grupo, é, mas participaram todos, uh, 14. No meu romance são menos, porque é muito difícil, em num romance em literatura, pôr 14 personagens que com, com substância, não é? Uhum. Uh, mas todos, desse, de, como, como diz o, o Luís Lobianco, de, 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 todos de, de meios sociais muito complicados, estavam à guarda de uma instituição que não os ajudou, um, Há, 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 todo, há, há todo um desamparo nesta história em todos os lados que é muito, é muito triste e não é? é interessante ter acontecido no Porto em 2016 com 2006, uma, em 2006, 2006. desculpa uh, quer dizer, na Europa, que é um sítio que a partida está uhum. tudo ok para toda a gente não está, não é? Uhum. e depois é uma pessoa brasileira num ah. outro país que se calhar fugiu do seu país por causa Sim. desse tipo de situações, Bem, com, não com, é? Com, com, Como é que esta história foi tratada no Brasil? Ah, não não foi tratada. Não foi. Essa é a questão. Isso seria mais um crime no Brasil. Mais um crime. Gisbertas morrem no Brasil dessa forma todos os dias. É Isso o país é... que mais mata LGBTs. O país LGBT, que mais mata é? LGBTs no mundo. Isso é absolutamente ah. banal no Brasil. Oh, Luís, eu tenho uma pergunta, posso? Sim, claro. Que é, nesse sentido, por é que esta história no Brasil teve tanta ressonância? Por é que vocês viram pegar nela e não noutra. Mas o Luiz também tá não uma... lá. É, mas na verdade. o que... teve, teve, até uma... vocês estão agora. Sim, assim. sim. Existe uma, uma primeira iniciativa que foi a interpretação da música Balada de Gisberta ah, pela Maria Bethânia, que é a maior, né? maior cantante. A canção do Pedro do Brunhosa, Brunhosa, português. A Maria Bethânia pegou a música e gravou num show. E Betânia é a maior cantora do Brasil, então a música faz parte de um repertório que é, digamos, popular. Enfim, é. eu ouvia a música sempre, estava na minha lista de, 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 de músicas, mas nunca tive tempo para uhum. parar, para Tem pesquisar que o que era. Fala, né? Quem se, era a Gisberta, se, se era mesmo. real ou não. E um dia me bateu uma curiosidade: uhum. eu estava de férias, estava com tempo deixa eu ler que, que história é essa de, de Gisberta e descobri é que era uma história real Sim. e que e aquele dia que, que eu fui fazer essa pesquisa era exato exatamente o dia que fazia 10 anos do do assassinato então no, nós estamos quase nas, nas mesmas exatamente exatamente Também, a, a, a reportagem que você leu foi do Observador foi do Observador é, e aí foi a primeira reportagem da, que da eu Catarina Marques Rodrigues exatamente. eu logo depois de a ler mandei-lhe um e-mail e encontrei-me com ela e a partir daí fui, fui. foi o que eu fiz também Catarina é agora periódico. trabalha na RTP trabalha é, a FTP, Catarina foi muito importante sorte. a RTP por ter <laughs> caçado esse talento É verdade. já agora, agora deixei-me dizer que uh, inauguramos uma, uma nova rubrica esta semana que tem muito a ver com os ouvintes que também temos às seis da manhã, este programa repete às seis da manhã, é o que vai acontecer na próxima segunda-feira. Pois bem, esta semana falamos com Fernando Esteves, ele é fundador de um, de um novo site que se chama Polígrafo e cuja função principal é, é fazer o, o, o apuramento da verdade em relação às fake news. Nós tivemos um ouvinte que, depois do programa terminar, deixou uma pergunta. E assim, vamos para a segunda edição de Last Call. Isto é, uma chamada que fizemos ao convidado, mesmo depois do programa já ter terminado. Uh, vem aí a participação primeiro do, do ouvinte. Vamos ouvir. Deixem cá ver. Last Call. Last Call. Vamos então tentar perceber o que, é que, o que é que o nosso ouvinte queria perguntar ao Fernando Esteves. Boa noite uh, a todos os ouvintes. Uh, boa noite ao convidado. Eu estou a ouvir a emissão uh, tanto de manhã, estou a trabalhar. E para aquela nova, para aquela nova rubrica que é a Last Call, uh, ao vim, eu gostava de perguntar só ao convidado uh, do Polígrafo se aquelas grandes reportagens. Como como se lhe chamam, uh, uh, na, das televisões portuguesas, de, de, dos canais genéricos portugueses, se realmente, uh, daquelas grandes reportagens como, por exemplo, o, o caso do BES e, e desses, desses, desses mais mediáticos, se porventura isso é realmente, uh, realmente tudo verdade. Uh, boa continuação e bom programa, vivo. Se é Ora bem, tudo. será é que tudo é tudo verdade? O Benz é... É, é tudo verdade. E qual é, a, a resposta já foi dada. A resposta é, é de Fernando Esteves. Ouvir. Vamos ouvir o que é que Fernando Esteves respondeu ao nosso ouvinte. Não sei se perceberam, mas parecia se... claro que o nosso ouvinte estava a trabalhar, que era de manhã Sim. e ele estava a fazer uma intervenção enquanto tudo. conduzia, não é? parecia me que ele estava não, a conduzir um. Mas eu acho que ele vai direto ao assunto que é: as fake news põem em causa as uh, notícias verdadeiras. Ou seja, será tudo verdade ou tudo de é. Isto, é, isto é muito complicado. Vamos lá. Eu adoro, vamos ouvir a resposta de Fernando Esteves, que faz parte do Polígrafo. Olá, quero começar por dizer um olá vastíssimo ao auditório do Prova Oral. Olá. Mandar um forte abraço ao Fernando Alvim e um beijo caloroso à Xena Alves. Caro Vinho, obrigado pela sua pergunta, para a qual a resposta só pode ser uma. Temos em Portugal excelentes jornalistas que desenvolvem um trabalho fantástico no domínio da investigação. Os grandes casos, como o do BES ou da Operação Marquês, são sempre complicados de investigar pela sua enorme complexidade, mas estou convencido de que os jornalistas portugueses estiveram, de uma forma geral, muito bem na sua cobertura. Eu diria que, se fossem submetidos a uma prova oral sobre estes casos, o seu conhecimento é de tal modo detalhado que passariam com distinção. E é isto. Bom programa. Sejam felizes. Eu, pá, isso foi uma boa resposta. Boa resposta, por parte de Francisco Já agora, uh, então e o, o, o Brasil, uh, Lubianco? Só assim. Queres falar sobre isso? Então, é, a gente vive. <laughs> Não estou a para onde é que vamos começar. É, por onde começar? Eu tô, porque as fichas estão tão caindo. Eu né? nem me atrevo. Eu vou é. deixar o Luiz tratar do assunto. Eu vou calma. passar para o Luiz, que tá aqui, <laughs> Mas, é Mas a gente teve agora o, o que aconteceu no Brasil em 2018 é muito parecido com o que houve com, com a eleição do Trump. Né? Uma campanha toda baseada e calcada em fake news, é, criando fatos nas redes sociais e... Desculpa, Desculpa, bem. o nosso convidado, o Fernando Esteves, que há pouco respondeu a este ouvinte, ele disse que o Bolsonaro é o primeiro presidente eleito pelo WhatsApp. Exatamente. Enquanto o Trump é o primeiro presidente eleito pelo Twitter. <laughs> Tu concordas? É, eu acho que concordo, concordo. vamos ver qual vai ser o próximo eleito pelo Instagram, né? Porque, <laughs> porque Certamente é muito mais bonito parecido. que estes anteriores. Muitos filtros, ainda mais filtros. Muitos filtros. <laughs> Mas, é... E isso é muito perigoso porque acontece... O fenômeno da fake news, ela é justamente você colocar em dúvida tudo o que é real, o trabalho de jornalistas que... que enfim, vão apurar casos e crimes uhum. e, e tudo mais. E que tem que e... respeitar regras, não é? Exatamente. Nesse, nesse trabalho. Exatamente. E cria uma narrativa mentirosa sobre vários assuntos. Uma das pautas mais é, batidas por, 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 por a campanha do Bolsonaro, por exemplo, é justamente a de identidade de gênero. É, eles pegam um, uma população muito amedrontada, né, vítima de violência e de corrupção e tudo mais. E diz que o Brasil está desse jeito porque hoje só se discute identidade de gênero. E então a culpa do que está acontecendo com o Brasil não é culpa dos políticos, é culpa de travestis gays, LGBTs e tudo mais. As e aí dizem você isso? cria uma situação de, mas que, de caos. Mas no, quem é que diz isso? A, a campanha. As fake news. <laughs> a, a questão é essa: ninguém diz isso. Isso ah, chega no sim. seu WhatsApp. E se você não tem um, um senso crítico, ou se você está desesperado com a violência está desempregado, você acredita naquilo? E então ideia as pessoas passam é a replicar aquilo. Que tu em, não podes discutir várias coisas ao mesmo tempo e que podes na boa abdicar de certas exatamente. coisas em prol de outra a partida maior que é exatamente o que quer que seja, a economia. Ou, exatamente. E ou... quando e aquilo vai tomando uma proporção tão gigantesca que quando vem o um jornalista da Folha de São Paulo e, e desmente aquilo aí esse mesmo leitor ele fala não não é possível que isso que o, o, a pessoa da Folha de São Paulo esteja falando a verdade porque eu recebi isso do meu patrão da minha uhum. tia do meu filho do não sei o que então é um é um fenômeno Sim. é muito, um pesadelo na verdade muito pouca educação das pessoas em geral para ler notícias Exatamente. ou seja para perceber qual é a diferença entre uma notícia e uma coisa que te apareceu no Facebook no blog e vale lembrar também que o Brasil é um país com uma estrutura social muito complicada né é um país que que aboliu a escravidão há muito pouco uhum. tempo, e a tendência de vários grupos, vários setores, é que os privilégios se mantenham. Então, com as fake news, eu posso escolher o que eu quero acreditar. Né? Se a, o Jornal Globo ou a Folha de São Paulo está falando uma coisa que contraria a minha verdade, naquele momento eu vou preferir acreditar no que está no WhatsApp. Uhum. Ou então, o contrário é muito conveniente, na verdade, né? então é virou e nesse uma clima loucura, como né? é que está a ser a recessão da, da peça no Brasil a peça enfim a gente é afetado na cultura porque isso é contra LGBTs mas é também contra artistas né pessoas que movimentam os debates sociais principalmente então a gente com certeza está esperando aí um corte hum. na área de cultura um corte de orçamentos é, que, que que eu acho que é quase impossível porque já não temos nada mas o pouco que temos vai ser vai ser cortado, mas por outro lado isso tudo o Bolsonaro ele é uma reação a um debate que está avançando, né? Hoje em dia se discute no Brasil coisas sobre uh, sobre pessoas negras, sobre mulheres, sobre LGBTs que há dez anos atrás ninguém falava, uhum. os assuntos uhum. estavam completamente Sim. acomodados. Então quando você mexe com esses assuntos a reação é um Bolsonaro que vem e diz que isso é a causa do, do, de toda a corrupção e todo o mal que está acontecendo com o Brasil hum. Deixem-me ah. só dizer que estamos a, a, a falar com a, o Luís Lubianco mas também com o Afonso Reis Cabral o Afonso tem um livro a, a, novo é o seu segundo livro é de resto o Lubianco tem uma peça de teatro que a, vai estar em Portugal a, os dias exatos não saem é, 27 e 28 no Teatro Sá da Bandeira no Porto e 5 e 6 de dezembro no Teatro Tivoli, em Lisboa. Isto vai ficar aqui duas semanas? Isso, isso. Vou, vou ficar. O que, vou... é que vais ficar fazer durante esse intervalo? <laughs> eu vou com, conversar com alguns jornalistas, de verdade, uhum. sem fake news. <laughs> é, e vou aproveitar também, vou gravar um piloto de um programa que é uma coisa para o ano que vem. Uhum. Mas se tudo der certo, eu venho em 2019 e vou ficar um, um tempinho. Mas é uma coisa a solo? Uh... É, esse programa? Sim. É com mais cinco atores, mas é um programa autoral. É um programa mas não que tem nada a criando... ver com a Porta dos Fundos? Não, não. É outro, um outro canal. É junto com o Multishow, que Sim. é um braço da, hum. da Rede Globo no Brasil. Tu ainda estás na Porta dos Fundos? Não, não. Só... Afetivamente, mas, mas não é Eles despedem-se todos e depois dizem: Não, eu adoro, eu, eu <laughs> adoro, mas vim, mesmo. É, é, tanto que eu vim sozinho dessa vez, né? <laughs> Como eu te falei, eu demiti todos eles. Olha, nós estamos a falar eu de um assunto. C... Do... Não, do... não, do... não conheço a peça, mas dia 27 lá estarei. Ah, claro, um claro que ser. começar? Vocês já se conheciam? Já tinham falado. Não, -se, não? Já, é a primeira vez. Já, conhecemos minutos. agora. Nunca tinham conversado sobre a Gisberta? Não. Sim, estão-se não, não. eu estou daqui a ver que estão tá, ver. Tá tudo não bem. não tinha não nos conhecíamos não mas conhecem é, outras pessoas que estejam não. a tratar autores que estejam a tratar artistas que estejam a tratar o, o, a Gisberta, este este caso não eu não conheço penso que não por mim sei, sei mas é uma grande coincidência de, não é Para vocês é, encontrarem se já me eh, contactaram porque estão a fazer teses de mestrado hum. sobre temas parecidos e hum. enfim, enfim querem falar sobre sobre o livro mas que eu saiba. Já eu agora, já agora uh, uh, todos o, em todos os programas lançamos um repto para, para, para os ouvintes e hoje pela primeira vez eu não sei eu que repito. Eu acho que melhor não lançar reptos agora. Que pergunta é que faremos? Não, eu acho que pe vamos pedir perguntas para, para estas pessoas é que estão aqui que vieram simpaticamente. É. Ora bem, uh, <laughs> pode, pode. então podemos fazer aqui. Podemos fazer aqui uh, o repto é este. Temos aqui o Luís que é o humorista e que vai ter uma peça de teatro, é também ator. E temos o Afonso Reis Cabral. Pelo meio falamos do caso dramático de Gisberta. Uh, uh, e o que pedimos é que podem falar sobre literatura com o Afonso. <laughs> podem fazer ao contrário, podem falar sobre literatura com o E sobre o humor com o Afonso. Desca, ah, não, não, isso era falar. ótimo. Sim, sim. As ah, pessoas não, pedirem a melhor piada com o Afonso. Ah, não não, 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 não vão por aí. E uma sugestão não literária. Mas, e, e nem piada eu saberia, porque uh -huh, eu não. não sei contar. Eu sou péssimo, eu sou uma decepção. Aliás, com todos os Então isto, eu é, sou não. Piadas, pior ainda. Não, os humoristas nunca contam piadas. Eu não sei contar realmente, mas eu tenho amigos que contam muito bem, sabem contam. Sim, sim. Mas que, eu que, que, não. Quem é o melhor humorista do, do Brasil neste momento? O melhor. Nesse momento? Nem vamos ter quem é arranjar aqui. Tata Werneck -ta é a melhor humorista do Brasil nesse ah, momento. Eu adoro a Tata Werneck. Tu és amigo é... dela? É só, mas a gente está gravando um, um programa junto agora. Ela está sempre a trabalhar imenso, não é? Está muito, sempre. Muito, muito, muito. Quando muito, é que ela vem cá? Para o Bono? eu gostava muito sabes que já não é de agora que eu digo eu adoro a Tatá Werneck ela é ela tem um humor demolidor é muito espontânea é, e é essa espontaneidade que lhe dá de facto muita ela graça. tem uma energia que eu que é inacreditável ela ela faz agora um, um, um programa um talk show chamado Lady Night que hum. é sensacional sensacional e não parece com absolutamente nada do que eu já vi de de, de, programas de talk show porque normalmente esses modelos são um pouco Importados, uhum. né? você cria um formato, mas a Tatá ela tem uma assinatura muito forte, então tudo que ela faz fica muito com a cara dela, é impressionante. Há aqui uma uma questão que devo fazer ao Luís Lubianco: ele disse que esta peça fala muito da sua vida. Pois bem, o que lhe vou perguntar a seguir é: então, qual é a vida do Luís Lubianco? Entretanto, não se esqueçam do WhatsApp da é este é o 960386272 foi através deste WhatsApp que Bolsonaro também ganhou as eleições no, Ai, no... Deus, no Brasil. Deus, tenho, cuidado, tenho certeza. Com Façam faça um comentários sobre aquilo que nós estamos a falar. Uh, não deixem de deixar a vossa mensagem de voz. As melhores mensagens ganham uma entrada para este espetáculo do, do Luís Sabias isto? Uh... Não sabias? Não. Claro que não sabias. Sabia. Claro não sabia. Não sabia. Não. 038 72 E mesmo de propósito, um ouvinte envia a versão, a versão brasileira da balada da Gisberta, cantada aqui por Maria Betânia. Perdi-me do nome, hoje pode chamar-me de tu. Dancei em palácios, hoje danço na rua. Estime de sonhos. Hoje visto as bermas da estrada. De que serve voltar quando se volta para nada? Eu não sei se um anjo me chama. Eu não sei dos mil homens na cama e o céu não pode esperar. Eu não sei se a noite me leva. Não ouço meu grito na treva. O fim quer me buscar. Sambei na avenida, no escuro fui porta-estandarte. Apagaram-se as luzes, é o futuro que parte. Escrevi o desejo, corações que já esqueci. Com sedas matei e com ferros morri. Eu não sei se um anjo me chama, não sei dos mil homens na cama e o céu não pode esperar. Eu não sei se a noite me leva, eu não ouço meu grito na treva, o fim quer me buscar. Trouxe pouco, levo menos. A distância até o fundo é tão pequena. No fundo é tão pequena a queda. E o amor é tão longe. O amor é tão longe. O amor é tão longe.

Está a balada da Gisberta, aqui cantada por Maria Betanha. Se bem que a letra é de Pedro a Brunhosa e que fala sobre o tema de hoje, que une os dois convidados, Luís Lubianco e Afonso Reis e Ainda não sabemos como é que se chama o teu livro, que se chama Pão ah, é de, açúcar. Pão de pão açúcar, de Açúcar, que é, é, é algo que toda a gente visita justamente no, no, no Rio de Janeiro. É. Sim, mas neste caso um, é, um, o é um paradoxo. é bem diferente. É, bem é? Diferente. Há um paradoxo. O pão de açúcar. Era o nome pelo qual era conhecido, o, o, o prédio abandonado uhum. onde a Gisberta se foi refugiar uhum. e, e onde depois morreu, não é? Um, e e, e para mim era muito evidente que tinha que ser o título do livro. Uh, para já eu gosto de títulos muito diretos e depois há, há um paradoxo tão grande entre o que é doce e o que é amargo, porque a história é, de facto é, é amarga. Uh, que, que tinha que, que ser a cara do livro, não é? E, e a Gisberta e a... sair do Brasil, fugir do Brasil por causa da transfobia, da transfobia e morrer no Pão de Açúcar. Exatamente. É muito simbólico. É muito também. simbólico também por, por isso, por causa do Brasil. E, portanto, uh, eu soube de, antes de ter a história toda composta, tinha o título já. Hum. Então, agora, há pouco uh, dizia uh, Luís que a, a peça falava muito em ti. O que é que há a saber de, sobre ti, Luís? Eu falo muito sobre criança viada, por exemplo, que é um hum. termo que. Que ganhou uma, um, uma projeção política no Brasil, porque nós tivemos. Yahoo quer dizer gay no Brasil. Gay, né? exatamente. E, e uh, houve uma proibição do, do Queer Museum, que é uma, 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 um museu itinerante que, uhum. que junta histórias de LGBTs, e que até então no Brasil a gente achava que não havia censura, mas essa exposição foi censurada no Brasil e uma das obras mais icônicas dessa exposição é a criança viada e que é isso é uma criança que que está se descobrindo antes da sexualidade ela está se descobrindo como, como existência como identidade e tudo mais hum. e eu foi, acho foi que o teu é o um ponto foi meu caso eu acho que em algum momento é, todos nós lgbt somos muito parecidos a nossa curiosidade na infância enquanto criança viada é muito parecida de, de questionar gêneros e padrões de gênero e tudo mais. Mas então, as pessoas no Brasil dizem, sou viado? As pessoas ofendem mais do que dizem. Hum. Elas xingam mais de viado. Viado, você é viado, você ah. é viado. Com a Gisberto, acho que aconteceu isso também. Mas o que está acontecendo agora com o avanço dos debates é que os próprios LGBTs estão se apropriando hum. desses termos é, de, de, como forma política. Então. Se você me chama de viado, antes disso eu te digo, eu sou viado e tenho orgulho disso. Hum. Então, é uma forma não de ganhar tá poder, não é? Com esse, Exatamente. Com esse discurso. É, Há uh, uh, um tempo atrás, ou quando você ainda está passando por um processo de descoberta, isso pode ser muito amedrontador, né? Alguém te chama de viado e você chora, porque você não quer ser aquilo, você não tem orgulho daquilo. Mas o movimento agora é de afirmação. Hum. Então. Hum. É muito importante que viados e atores viados e todos os viados se assumam. E é um movimento que está a ter imensa projeção através da classe artística no Brasil, não é? Sim, sim. Como artista, né como ator que sou, também há 10, 15 anos atrás, era impensável um ator, homem, falar sobre isso publicamente, porque... Isso colocava em risco os seus contratos e também a sua vida, né? Você hum. fica exposto e tudo mais. Mas, enfim, hoje é, muitos artistas falam sobre sobre suas relações e Mas sobre suas o... orientações, hum. e, e isso é um movimento político. Achas que um artista que assuma uma orientação diferente da heterossexualidade ainda pode ser prejudicado na sua carreira? Ah, sim principalmente galãs homens que, que que representam um homem ideal e perfeito heterossexual uhum. esses homens ainda são muito coagidos assim não podem falar e vivem escondidos não podem uhum. apresentar o marido o namorado não podem sair para beber e beijar um outro cara porque pode aparecer alguém tirar uma fotografia e de repente ele não vai ser chamado para um próximo trabalho por causa disso mas o único jeito que a gente tem de, de, de enfrentar isso é justamente é, se unindo e falando uhum. sobre isso cada vez mais então eu e outros artistas é, falamos sobre isso abertamente, até para naturalizar a, a questão, nós não precisamos. É, um dia colocaram que eu tinha saído do armário. Eu falei, mas eu nunca entrei. Vocês estão me tirando de um lugar que eu nunca entrei. Isso é uma boa resposta. A diferença é que é tão natural que vocês precisaram inventar Sim. que eu estou saindo. Entendeu? É tipo, nunca ninguém perguntou. É exatamente. Eu nunca pedi para ninguém para sair ou não. Entendeu? Eu não sei até que ponto é que uh, em Portugal nós, nós tivemos alguns anos de atrasados em relação ao Brasil. Parece-me. Acho que ainda há muitas pessoas que não assumem a sua homossexualidade por, por, por algum receio de, de, de que a sua carreira possa ser prejudicada, do que é que as pessoas dizem. Aliás, esse até pode ser o um repto para, para, para este. Para os WhatsApp? Não, não. Temos aqui. Se são não, vocês gays, estavam... por favor digam, <laughs> como assim? Não, não, gostava. Não, por acaso, não é, não é, a ideia não é, não é essa. É justamente perguntar aos ouvintes que nos estão a ouvir se acham ou não que a homossexualidade ainda é olhada hum. com. Aqui no Facebook alguém pergunta se este se achamos que hoje em dia este crime aconteceria. Ah, no, no Brasil ele é no Brasil, te contexto deve contexto? ter acontecido hoje ah, algum é, é, é absurdo tipo, é? eu acho que é muito problemático pensar que ter uma perspectiva otimista do ser humano nesse sentido Pode-se fazer tudo e mais alguma coisa mas o ser humano na sua essência vai continuar muito parecido hum. e mas... não me parece que que nestas circunstâncias seja possível resolver uma questão social assim faz hum. não é mas de Mas eu sou muito pessimista nesse aspecto. Deixa-me dizer que, entretanto, recebemos três mensagens do WhatsApp. Esta é, é a primeira. deixa ver. Bom, esta está ótima. Estão a gostar desta mensagem? Estão a gostar? ótimo. <laughs> esta aqui, não, esta aqui não, não, não rola. Mas será que vai rolar a próxima? Vamos ver. Aquela expressão, Deixem. calada, és um poeta. É <laughs> o que eu tenho a dizer para, para este ouvinte que nos <laughs> contactou. Não sei o que é que estará a acontecer, mas uh, há aqui um pequeno problema que nunca tinha acontecido. Vamos tentar hum. perceber se. Salve, boa noite, tudo bem? Olha, eu gostava de deixar um desafio aí aos convidados no âmbito do que estavam a falar, que é basicamente eh, relacionarem eh, o nível de, portanto, de não aceitação de, de homossexualidade e todo, todo, esse, todo esse tipo de situações com eh, a densidade eh, religiosa ou o, o, a intensidade religiosa daquelas regiões. Não que eu acho que, que a religião seja o problema, mas que, na minha perspectiva, acho que temos que, se calhar, começar a mudar a religião, ou, ou mudar a forma como a religião vê uh, essas situações, porque acho que é daí, ou é na religião, que as pessoas se formatam e, portanto, acho que uma coisa estará relacionada com outra. Um abraço. Eu aqui tenho um, um disclaimer: é, eu sou católico e é praticante. Uh, e acho que quem é católico verdadeiramente tem que respeitar o outro, é só isso e portanto a religião é nesse sentido é inclusiva mas na prática não é? Ah, mas na prática há perversões para tudo Até porque as pessoas esses... pervertem as mensagens as pessoas claro. uh, têm falta de educação as pessoas são agressivas hum. sim, mas uh, estes este uh, jovens quem... que, que cometeram este, este crime não é? eles, eu não tenho a certeza, mas eles estavam numa instituição, Estava numa instituição religiosa sim, sim, sim que os deixou ao menor, claro. É, no Brasil nesse momento a gente tem o crescimento das religiões neo pentecostais que, que enfim, lançam seus dogmas que são absolutamente em cima de moralismos e, e tudo mais e não deixam nenhuma margem para interpretação do que eles acham que é errado. Então isso cria muita violência Sim. porque a ideia é que a pessoa que segue o seguidor, o fiel, ele não, não, não tem uma opinião própria. Né? Então, se o, o, a pessoa que está lá na frente, no, no, no altar, falar para ele é, que é errado ser gay, que ele tem que combater toda a forma de homossexualidade, ele vai fazer isso. Há religiões é que fazem? Né? Ah, é, sim. E no Brasil, agora elas estão entrando na política. Então, a bancada é, é, religiosa. Em Brasília é uma das maiores hoje. Acha que pode haver um pastor que assuma a liderança do Brasil em breve? Acho que sim. É muito. Eles têm um plano muito focado nisso, né? E o, o prefeito do, do, do Rio uhum. ele é ele é religioso, ele é pastor e, e enfim tem outras milhares de lideranças que, que são. Acho que é muito possível. Já o... entrevistei aqui o Padre Rossi. Sim, sim. Mas esse é querido, não é? Grande não? adepto do Corinthians. É, sim. Ele é bacana, ele é um cara bacana. Ele é um mas, cara bacana. Sei, é. Disseram, mas eu não sei se é verdade que o Padre Rossi é, é, é detentor do recorde de vendas de um disco no, no, no Brasil. Imagino Justo. que sim. Imagina Justamente do assim. disco dele do padre... ter Rossi. neste programa Padre Rossi e Padre Borga. Isso é que é uma grande ideia, isso é incrível. incrível. vamos começar a trabalhar nisso. Bocado, eu imagino é. que o Padre Marcelo Rossi, ele é comprometido com as com a caridade, da igreja ah, e tudo hum. mais. eu Acho que ele que ele faz isso é visando sempre um bem da, da instituição e, e da caridade. Já outras igrejas não, são hum. para benefícios próprios e, e se você for olhar é um, é um horror, mas enfim, eu acho que é muito possível que daqui a pouco a gente tenha assim um, um, um pastor. presidente felizmente, pastor. Felizmente a minha experiência é, é, é a oposta, é de compreensão do outro ainda maior através disso. Uh, já agora, uma, uma pergunta antes de colocar aqui Sim. já outra mensagem. Quando se fala em escritores da nova geração, tens noção, a noção que tu és sempre o primeiro nome? Que, Vou deixar de ser porque eu estou a envelhecer, não é? Pois. <laughs> Quem é que. que, que sei lá, de, de, da tua geração, que outros nomes é que existem? Depende de qual é o conceito assim, de geração, porque agora nós. Uh, São as em, mil, uh, uh, em 1990. Em uh, uh, <laughs> <e> diante e <laughs> uh, Quer dizer, vou um bocadinho mais atrás eu li há pouco tempo um, um livro do Hugo Muzena, que gostei muito, tem 30 e poucos anos uh, mas quando nós falamos nessa uh, nova geração uh, é tão abrangente que eu, eu também não sei bem como reagir a ela hum. não, nem, nem sei bem o, o que dizer porque a nova geração vai até aos 50 eu sei lá, é curioso hum. ah, não vai, vai, vai <laughs> olha aqui uma pergunta sobre esse. Bolsonaro o <laughs> que é que eu É uma musiquinha é sobre Bolsonaro? É. <laughs> isto nunca aconteceu. Eu não queria fazer Sempre nada disto. Que... <laughs> Incrível. Todas peraí. as vezes no mundo que se disse Bolsonaro, queria afinal dizer Santana 3. É, até... E Vocês cantar fechar assim uma alegre. parceria <laughs> com ele. Espera <laughs> <Olha>, aí, deixa que <laughs> a ver. Deixa é, deixa é... ver se eu resolvo este problema. <laughs> se é vender alma ao diabo. Boa noite, o meu nome é Francisco. Ah. Queria só mandar um abraço ao Luís, já corra tudo bem com a peça. Eu era um dos drivers da turnê do Portátil, ah, há dois anos ah. em Portugal e tive, tive o prazer de ser eu a mostrar ao Luís os, os sítios que fazem parte da história da Gisberta na altura ele andava entusiasmadíssimo com ah. o projeto, aí está ele de pé em, em exibição em Portugal e tive também o prazer de ir à prova oral assistir à gravação de, do Portátil aí estive aí sentadinho num canto, a minha horinha <laughs> A assistir aí da primeira fila ao espetáculo. Um abraço. Eu estou muito, muito intrigado com a, esta mensagem que nos chegou e que tem como título Questão sobre Bolsonaro, mas que na verdade tem um jingle da Antena 3. Vamos ouvir outra vez. O meu nome é Miguel e o que eu gostava de perguntar é porque é que o Bolsonaro não fez nenhum debate presidencial com os outros candidatos, nem na primeira volta, nem na segunda. De facto, isso mostra o caráter e a fraqueza do próprio candidato. Não consigo entender como é que um povo vota numa pessoa que lhe não dá a cara. Desta forma, como não debate ideias com os outros candidatos. Lubiano, hum. por que o Bolsonaro uh, não quis? Bolsonaro, por que você não quis? Eu jogo a pergunta para ele. É, é, realmente você escolheu um presidente que, que não coloca as suas ideias e que não quer ser confrontado diz muito hum. do que esse candidato pensa, hum. né? Eu ele também diz... sabia que não. já ia ganhar, não é? É, ele de, de fato ele é uma pessoa que movimenta ódio, né? Ele fala de ódio o tempo todo, ele defende o porte de armas e ele foi vítima de uma facada. Hum. E o que ele dizia é que ele não estava liberado para aos debates. Mas os outros candidatos se dispuseram aí ao encontro dele, inclusive para fazer no Facebook, se fosse preciso um debate, um encontro, para poder discutir. E mesmo assim ele não, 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 não quis. Porque é isso. Porque a, a campanha dele, ela seguia muito bem no WhatsApp, então ele não precisava e, e é debater estratégia, nada. é uma estratégia clara de, de audiências e de projeção. Lembra o Trump. O Trump, em 2015, não participou num debate, da, não sei se, se era da CNN ou da Fox News, deve ser da CNN, porque ele na Fox News sente-se em casa, mas uh, não participou num debate e uh, à última da hora, não foi? A cadeira vazia ficou lá. Aquela cadeira vazia teve muito mais projeção do que todas as outras cadeiras cheias. Sim. Portanto, Existe é, é uma... muito parecido esse é... fenómeno existe uma tática de tomar atitudes apolíticas, hum. uh, porque a política ela causa tanta desilusão e no Brasil é, durante todos esses anos que o PT ficou no governo e os outros governos anteriores eles causaram tanta decepção, tanta desilusão que hoje o eleitor ele não quer mais um político nesse cargo, ele quer uma pessoa que ele acha que é como ele. E todo todo o mecanismo da campanha do, do Bolsonaro, a estratégia de campanha dele, é justamente para que ele se mostre um, um homem que é contra a política, hum. como se a política fosse mas uma coisa é, ruim. Isso é pura política. Mas isso, isso é política. É política. Isso, isso é, é política. política e isso é que as é, pessoas pois, não enxergam. Como é que claro. que, essa tática é boa? Essa, essa. É a tática que está toda a gente ah. a usar, não é? é uh -huh. boa para ele, não... mas péssima para o Brasil, né? ah, porque claro. agora a gente tem um, um, um presidente que a gente não sabe o que pensa. Ou o pouco que a gente sabe é muito ruim. Hum. Como é que tu, como é que tu vês um, o povo brasileiro neste momento? Ou seja, a, a, te, tens um, tu, pessoalmente? Tens um sentimento de revolta em relação a este povo que elegeu este presidente? Porque nós, pelo menos aqui, ouvimos imensas uma vezes... uma grande, foram 50 milhões. Né? Ouvimos imensas vezes a expressão é. de que, o, o, cada um tem o presidente que merece, não é? E, e para que vota. É, eu, eu não tenho, na verdade, os números aqui, mas a maioria dos brasileiros não votou no Bolsonaro. Ele teve 50 e tantos milhões de votos, mas não sou quase que o dobro disso, ou mais até, eu acho que é mais, não votou, não votou nele. É, é uma situação desesperadora, muito triste. Eu não sinto revolta, porque, na verdade, a gente se revolta quando a gente acha que a gente ainda consegue mudar alguma coisa. E, tu nesse que não momento, mudar nada. a médio prazo, longo prazo, eu não vejo muito uma saída. Talvez a gente precise passar por isso e sofrer as consequências disso do, do, do que ele vai trazer, do que ele vai, se, do que ele vai movimentar. Para que uma nova consciência seja criada, uma nova. Mas as pessoas vão ter que sentir na pele. De Já pensaste forma. em vir, viver para Portugal, por exemplo? Então, eu tô inventando uma série <risos> aqui. <risos> não, mas eu acho que. Não, eu não, não, não sairia do Brasil, principalmente agora, porque hoje eu li uma, uma frase da Pablo Vittar, que é, que é um, uma cantora é, a gênero brasileira hum. e que é muito popular e que era alguma coisa assim é os as mulheres não vão voltar para a cozinha os negros não vão voltar para a senzala e os gays não vão voltar para o armário então acho que sair do Brasil seria um pouco isso uhum. é você a, a, é, deixar vago é abricado, esse espaço é? que nós a duras penas conquistamos então não me vejo saindo do Brasil uhum. eu quero estar lá e fazer muito Gisberta e outros projetos. Já agora, deixa-me recordar que Gisberta, a peça que trouxe Luís Lubianco a Portugal e também este programa, vai estar no Teatro Sá da de Bandeira desde 27 e 28 e depois, mais tarde, uma semana depois, vai estar aqui em Lisboa. 5 uh, um... e 6 de dezembro no Teatro Tivoli. Tivoli. Uh, já agora, recordar que uh, o Afonso Reis Cabral também está aqui porque tem um livro que se chama Pão de Açúcar. Tanto um como o outro... Uh, inspiraram-se, no caso uh, de Gisberta para, para fazerem as duas coisas diferentes que fizeram Sim, no, eu, eu tive foi um desafio muito grande escrever este segundo livro ah. para já, um apontamento pessoal que não interessa praticamente a ninguém mas enfim, o segundo livro depois do, do primeiro que ganhou o prémio Lei, essas coisas uhum. todas uh, foi muito exigente do ponto de vista psicológico mas, uh, e, aliás, acho que qualquer uh, segundo livro parece que, que, que di uhum. dizem que, que é sempre é uma um dos mais fogo, difíceis é? ou mais não. difícil. Uh, mas eu decidi, apesar disso, aumentar a parada que é. Eu, o que eu falei há bocado é, é verdade, que encontrei uma reportagem sobre o assunto e que foi instintivo. Hum. Mas, de certa forma, já estava disposto a escolher o um, um tema mais difícil possível neste sentido. É uma realidade completamente exterior à minha experiência de vida. Como é que que eu, que não sei o que isto é, consigo eh, pôr-me na pele eh, destas personagens? Eu não sei a, o que é a experiência da Gisberta, dos rapazes, também não, eh, que estavam nas instituições. Era, era tudo muito estrangeiro para mim. Uh, e portanto foi de facto um desafio uh, muito grande, o maior que eu me podia ter posto nestas circunstâncias. Uh, e por isso tive que investigar e a partir daí uh, hum. comecei ah, a construir a história. O teu é primeiro ficção. livro, que se chama O Meu Irmão, Sim. está também publicado no Brasil, não só, também Sim. em Itália e em Espanha. Uh, este teu último, O Pão de Açúcar, também uh, vai ser editado no Brasil? Uh, eu espero que sim. Este ainda fazia mais sentido. Sim, eu espero que sim. Ele acabou de sair em Portugal. Vamos ver como é que corre lá fora. Tu já tens um novo amigo? O ah, mas não é conte meu agente. comigo. Contes comigo e contes com Maria Betânia. Muito, muitos conhecimentos ah, em editoras, não é? Agente uh, uh -huh. literário, Luís Lubián. Sim, vamos lá. Te, te preciso de um cartão. <laughs> Olha, os ouvintes continuam a enviar mensagens. Há aqui um ouvinte que tem a solução para a presidência. Tu vais ser o primeiro radialista a ser eleito? Pelo WhatsApp. Uh, Isso não seria uma forma de populismo? Não era uma forma eu, de populismo também? Não sei também. bem se dizer um erro. À presidência, uh, não, que, é não, que não. É que não, achas, não, aí? não. Não, não quero, não quero. Boa noite Sim. a todos. Gostava de saber qual é que era aqui a opinião dos nossos convidados relativamente a estes movimentos feministas uh, Às vezes parece que podem roçar aqui alguma posição também mais extremista. Uh, eu gostava de saber qual é que era a opinião deles. Obrigado. Ainda não respondam porque temos aqui uma mensagem sobre a mentalidade portuguesa. Boa noite, Alvin, Catarina. Boa noite aos convidados. Uh, eu acho que, em Portugal, apesar de nós gostarmos de pensar que somos muito abertos e que já aceitámos uh, a homossexualidade ou o LGBT, de e que nas grandes cidades talvez seja mais essa realidade, nos meios mais do, do interior e mais um, de, de, de província e é, nós é, somos um país muito, muito tradicionalista em que é, e muito preconceituoso nessas, nessas questões. Obrigado e boa noite Sabem que é que nós estamos a precisar de uma, de uma mensagem de união Olá, boa noite, meu nome é Miguel eu só gostava de pôr uma questão. Eu nunca vou perceber porque é que nos preocupamos tanto com a sexualidade dos outros. A sexualidade é uma coisa tão tão íntima, tão pessoal. Não sei como é que deixamos que, que, os, que o resto das pessoas fiquem escandalizadas com a sexualidade de um e do outro, quando na realidade só diz respeito a, a cada um, a quem a pratica. Acho que está na hora de andar para a frente, deixar andar e vamos fazer o amor e cada um com quem entende da melhor forma que puder e, e conseguir. Boa noite, um abraço. Esta mensagem surtiu tão efeito que neste momento estamos todos abraçados aqui dentro do, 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 do estúdio, <laughs> compreendendo a mensagem deste, deste ouvinte. O ouvinte a dizer: porquê é que nós nos interessamos Já tanto pela sexualidade? Há coisa, coisa melhor do que nos interessarmos pela sexualidade. Isso explica porquê é que vemos tanta pornografia, não é? é a sexualidade das outras pessoas que está ali que, não, que nos interessa, não? É? Devíamos então acabar por isso. Bom, olha, querem querem falar dos movimentos feministas? Ainda se lembram da, da pergunta? O que, é que, o que, é que acham destes, movi destes Eu movimentos? Eu acho que feministas? é ótimo que que exista movimentos feministas. Eu acho que é, em no Brasil algumas... estão em força também. Sim, sim, são estão muito fortes. É, acho que é melhor que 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 exista e que exista também algum outro movimento que seja mais extremo do que não existir é, durante muitos e muitos anos as mulheres ficaram caladas e, e sem direitos assim como como negros no Brasil e, e como LGBTs. então é a experiência da liberdade ela, ela tem que acontecer e tem muito espaço ainda para se conquistar para avançar muito debate para acontecer. Hum. Olha, já agora uma informação que me parece importante para os ouvintes da ProVeral que acompanham este programa. Saibam que uh, a emissão que transmitimos na quarta-feira era um best-of dos 15 anos que tivemos. Sabes que, sabes que este programa tem 15 anos. 15 anos. Tem 16 até. Há quem diga que tem 16. Eu, eu <laughs> qual, é, qual é a. A, é a minha é verdade, porque é 2002. Dá para fazer as contas <risos> muito <laughs> fáceis. Uh, houve... Tinha eu 12 anos, ainda não tinha começado a ouvir. <laughs> <laughs> há, há, aqui uma, há aqui um desafio que eu vou fazer ao polígrafo uh, que já hoje foi falado e que, e que esteve aqui esta semana que é f -f -f limpar uh, esta é questão é o polígrafo a tentar investigar e perceber se a prova oral tem 15% ou 16 anos. O que, é que, o que é que acham deste desafio? Eu estou pronta. É? O país parou para saber isso. Para, para saber quem, quem é que comenta pronta. aqui. Será... Tem algum arquivo aqui com áudios? Porque a gente pode resolver isso fácil, de repente. Eu também não... acho que é. sim. Isso eu está... acho que se calhar basta googlar. Mas, mas vou deixar isso para, para o exemplo, Eu adoraria saber qual foi o primeiro dia... De... Eu lembro-me dos convidados. Quem é que foram? F uh, foi o Francisco Penin uh, que esteve aqui recentemente. Uh, era eu a apresentar com o Nuno Calado e sei que o Álvaro Costa uh, também entrou uh, nesse, nesse programa e que o nosso uh, ouvinte clássico, Michel Perdôme, ele participou nessa primeira emissão. Por acaso Michel perdoa anda afastado? Uh, gostávamos muito de saber, contamos com a ajuda de todos para sabermos a verdade e percebermos se é o autor deste programa que está a mentir, a todo um vastíssimo auditório. Outro dia recebi uma mensagem. Sim de um ouvinte hum. que me contactou para me dizer Catarina tens razão e vou calar-me por agora. aí, disse tens razão e não, e, e não, não fundamentou bom, a sua opinião. Fundamentou? fundamentou sim, fundamentou. Posso ir ler a mensagem? Tenho sim, que sim. encontrar a. Quero ler, mas... quero ler. Ele, foi por, por WhatsApp. <laughs> este, este, este ouvinte vai acaba de me enviar sangue. uma mensagem okay. a dizer Catarina aperta com ele. <laughs> Chama-se chama Carlos Cajo. E, Carlos, uh, e a primeira mensagem que ele Sim. enviou Diz, olá Catarina, só para dizer que tens razão Ao Teimares que aprovará-lo faz 16 anos uh, Já Sim. há dias que andava nesse dilema E sei que, e sei que não falho datas ah. Agora sei, não estou sozinho Aguardo por justiça, beijinho <risos> <risos> Bolsonaro fora hashtag Bolsonaro Aguardo por justiça <laughs> Aliás, ele diz-me ainda um, le Lembro-me perfeitamente o dia em que começou Foi em 2002, diz ao Alvin que é uma conta simples de fazer ah. E yeah. é ah. Ora bem, de como as redes sociais empolgam as pessoas para assuntos verdadeiramente <laughs> importantes. É assim que se cria uma fake news. Este, este, ouvinte, este ouvinte que vai tornar-se em breve meu assessor uh, na, nesta, na discussão destas questões. Muito uh, curioso. Um, enfim, ele, ele, vamos, eu, eu, eu estou a Vamos usar o polígrafo para, para, para pensar uh, um, de forma honesta sobre, sobre esta questão. Mas já agora, eu não concluí aquilo que disse que é a nossa emissão de quarta-feira foi um best-of dos 15 anos, foi uma emissão de 3 horas que tivemos ao vivo no, uh, no São Jorge uh, desde esta semana que toda a emissão na íntegra, nós tivemos aqui uma hora está disponível em podcast, isto para os interessados Uau. podem ouvi-la. Já agora, sabes Luís L Lubianco, quem é o recordista de presenças neste programa? É teu amigo -te Gregório do Viver. É verdade como é que sabias isso? Porque ele está em toda a parte <laughs> Pensei que ele chegava ao Brasil e ele, se gabava De ele ter é participado uma... 15 é uma... vezes Ele é um sim. recordista de presença Ele desta. é uma, uma unanimidade Brasil e Portugal amam Gregório do Vivier É verdade, é verdade. É Aliás, ele esteve na luta contra Bolsonaro sim. Justamente eu vi o Num, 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 num último concerto quase, De União, sim. onde estava Caetano estava, estava ele Estava o Chico Buarque Sim, sim um, e, e... eu acho que me cruzei com ele uma manifestação que houve no Chiado aqui em Lisboa Sim a propósito de ele faz o, a, de a rota Filipe. das manifestações pelo mundo eu anda por todo o mundo <laughs> vai à Índia em manifestações eu estava numa manifestação aqui no Chiado eu acho que foi o que eu vi ah mas foi certeza. foi também uma manifestação das mulheres Ou, ou ele não ah pode é ser? possível que tenha sido sim, essa sim foi uma manifestação a grande que, que sim, teve sim. Sim. aqui sim já agora uh, um, Afonso entretanto tua Praticas boxe, é isso? É verdade. Aliás, estão ali as luvas a um canto porque não tinha, não conseguia pô las na moto. É verdade. Uh, eu sou muito ansioso. Uh, uh -huh. e, e o boxe é uma espécie de remédio para aquilo tudo. Uh -huh. Duas vezes por semana, dar porrada e apanhar porrada. <laughs> pronto, alivia. Foi, foi, foi o que fizeste hoje? Sim, hoje de manhã. Hum. É muito bom. Entretanto, dedicas também à, à ornitologia. Sim. <laughs> eu, eu construí um aviário no meu terraço. E tenho lá pássaros uh, para além de ter criar à mão também, género de papagaios e coisas assim. Que susto, achei que você me enfiava a uh, porrada nos porrada pássaros. Criar <laughs> não, não, não. Uh, a expressão criar à mão de resto criar dava a um bocado essa ideia. Uh, uh, e, e pronto, é um óbvio que tenho. Também faço mergulho, são as outras coisas que me entretêm quando não estou a escrever. Mas um, agora, uh, uh, Luís que estamos mesmo a acabar o, o programa, antes mesmo de recordarmos às pessoas de novo quais são as datas uh, para onde poderão ver a, a tua peça. Uh, um, o, que é que, o que é que tu vais fazer agora? O que é que andas a fazer? Uh, bom, eu, eu agora estou gravando esse piloto uhum. aqui em Portugal, então entre as apresentações de Porto e Lisboa eu gravo três dias aqui, é o programa número um, a gente grava os outros 19 programas a partir de março do ano que vem. É, eu tô gravando uma série com a Tata Werneck, na Rede Globo. Ah, tu estás mesmo a gravar com ela. Sim, sim, sim. A, a série se chama Chipados. Eu preciso de entrevistá-la. Né? É, é, uma hora ela, ela consegue chegar aqui. <laughs> mas, é, E também tô, vou lançar o meu, meu filme ano que vem. Ainda não temos data, mas imagino que no primeiro semestre. O teu filme? O meu filme se chama Carlinhos e Carlão. É um filme... Também bem popular, que é com muito humor, mas falando sobre homofobia. Carlão é um homem extremamente homofóbico e acontece uma, uma coisa com ele, que eu não posso dizer o que é, senão eu vou dar spoiler. Ele passa a ser o Carlinhos e ele começa a viver na pele o que? Um. Um gay como o Carlinhos passa e a mentalidade dele muda a partir disso. Existe ainda muita homofobia no Brasil? Precisamos que sim, pelas tuas declarações atuais. Sim. Uh, achas que é uma, uma tendência cada vez maior ou pelo contrário? Uh, eu, é, é como eu falo: assim. O, os debates avançaram muito, mas também a reação ao debate ela hum. é muito grande. E existe hoje representantes na política que movimentam o ódio, os discursos de ódio. Então a homofobia ela vai desde a violência verbal que é o apontar e xingar de viado até o, o crime, o assassinato, que é o que acontece, acontece com várias desbertas no Brasil. Hum. Os ouvintes estão imparáveis nesta assim? pesquisa do verdadeiro <laughs> ano de início da prova oral <laughs> e acabam de enviar um dado irrefutável e que tu, Fernando Alvim, já devias ter lançado para a mesa, que é o ano do lançamento do DVD e CD de celebração dos 10 anos, hum. que foi em 2012. E agora é fazer as contas, bem, como diria com António. Eu estou com, com uma certa inveja vossa. Eu gostava de ter, ter leitores assim também. <laughs> estou então... faltam te 15 anos ainda. Ah, para... mas pronto, já o meu primeiro romance foi há 4 anos. Vale. Eu vou ter que investigar. Tens que começar a que dizer que foi, foi, foi assim 5 Eu vou investigar muito bem essa, essa informação. Está aqui este ouvinte, Luís Ferraz. Muito obrigada. Enviou ah. este link precioso da FNAC. Onde hum. podem comprar o DVD? Olha, isso é que, fazem, bem. Isso é que fazem muito bem. Está comprar um as vendas estão paradas, estagnadas. há algum tempo. Tem lá os jingles do, do, do GIF. É muito útil esse DVD. Já agora, uh, o repto que lançamos aos, aos ouvintes é justamente esse que nos provem que a Provaral pode ter, afinal, mais de 15 anos. Uh, eu tenho um amigo que é o Luís Pedro Nunes. Uh, que, que é diretor do Inimigo Público uh, Que faz, entre outras coisas, o eixo do mal e, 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 e uma das histórias da sua vida Ele tem duas histórias que eu adoro Uma, ele confidenciou isso no Com Humor Não Se Brinca uh, É uma história que ele não quer falar muito sobre isso Mas ele conseguiu meter o carro dele No, no metro do, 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 okay. do, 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 do Marquês de Pombal Ele conseguiu uh, meter Qualquer um consegue-se acelerar e meter o carro lá para, pelas escadas abaixo. Não, né? é, não, é, não, não, é, um, não é muito bom. Não, não é um feito muito normal. Ele conseguiu, não. ele não quer falar muito sobre isso, mas um, o, o, o outro feito é que ele, da altura, quando tinha 30 e poucos anos, ele descobriu que tinha menos um ano. Que ele, descobriu, que, ele descobriu aos 30 anos que tinha menos um ano. Eu não quero acreditar. Bem, ele tinha menos um ano mesmo. Ele, eu eu, eu consegui... diria que as, as razões que estão na origem dessas duas histórias, é, a razão é... é provavelmente a mesma. <laughs> não sei, mas ouçam bom fim de semana. Uh, bom fim de semana. Fica com esta semana. história. Segunda-feira temos aqui Márcia como convidada da Proveral. Bianco, uh, não esqueçam a peça de teatro do Luís Bianco, 27 e 28 teatro da Bandeira e depois 5 e 6 estive ali aqui em Lisboa. É isso aí. Espero o, todo uh, mundo uh, lá. O livro de Afonso Reis Cabral, se querem perceber por que é que tanta gente diz que ele é nova promessa, pois bem chama-se pão de açúcar. Obrigado ambos. Obrigado. Bom fim de semana. Já a seguir. Uh, Bons rapazes com Álvaro Costa e Miguel Quintal. Bom fim de Gostaram da emissão.